Moisés Lobato Silva tinha 42 anos. Há pelo menos 15, morava no Suriname, onde trabalhava no garimpo. Mas a tuberculose o afastou do serviço. Com pouco dinheiro, não conseguia pagar um tratamento. No último dia 13, morreu em decorrência da doença. Eu recebi a notícia através de uma vizinha, que mora na frente da casa do barraco onde ele morava. E quando ele faleceu, ela já mandou mensagem para a gente, ligou para a gente falando que ele tinha falecido lá no Suriname, mas é que ela não tinha muita informação sobre onde ele estava no momento, que precisava de um familiar para poder ir lá identificar o corpo dele. A gente sabia pouco de como que ele estava, na verdade. Ele já tinha uns 3 anos que eu sabia que ele tinha tuberculose, mas eu não sabia que estágio que estava. Desde a morte do irmão Ivaneide, que mora em Anápolis, luta para fazer o traslado do corpo para o Maranhão, onde vive a mãe. Mas o valor é muito alto, 7.500 dólares, que dão quase 40 mil reais. Eu comecei a fazer a vaquinha para poder trazer ele para cá, porque minha família é muito humilde, não tem condições financeiras. E aí, desde o dia 13, a gente está com essa luta de arrecadar um dinheiro para poder trazer ele para o Brasil. Porque já tinha muitos anos que a minha mãe não via ele, então a minha mãe tem o desejo de enterrar o filho. Uma vaquinha foi criada na internet, mas ela só conseguiu arrecadar pouco mais de 600 reais. Estimulou, eu comecei a pedir de outra forma, comecei a conversar com amigos que tenham conhecimentos com vereadores, mas assim, ficou só na promessa de ajudar, mas ninguém nunca ajudou. Ivaneide só quer realizar o desejo da mãe, dar um enterro digno ao Moisés. Eu peço que nos ajude a trazer meu irmão para ser sepultado aqui, perto da família, perto do pai que faleceu. O pai dele também já é falecido, já tem 3 anos. Então, a gente só quer dar um enterro digno para o Moisés.